Recuperação da saída de água no cabeçote do motor do Malibu Chevrolet com solda fria. O resultado é muito bom e você não precisa pagar um soldador para soldar. Já curte com... É só comprar solda fria da Plastel, fazer a preparação, limpar bem o local e fazer a aplicação na trinca da peça, esperar a secagem e pronto, resolvido. Já curte, comenta e compartilha, e me segue para saber mais sobre esse tipo de serviços. Muito obrigado. Like lessons, I'm learning, heute nicht die Blessings. Ja, ich weiß, das Leben ein Test ist, und ich weiß, dass Drugs nur Drugs sind. Like lessons, I'm learning, heute nicht die Blessings. Ja, ich weiß, das Leben ein Test ist, und ich weiß, dass Drugs nur Drugs sind. Like lessons, I'm learning, heute nicht die Blessings. Ja, ich weiß, das Leben ein Test ist, und ich weiß, dass Drugs nur Drugs sind. Like lessons, I'm learning, heute nicht die Blessings. Ja, ich weiß, das Leben ein Test ist, und ich weiß, dass Drugs nur Drugs sind.